bonecos e bonecas, beleza? Resident Evil aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje é mais um episódio de casal versus casal. Estou aqui com Virgininha. Ai, pegou agora, né? Não pode maldita chamar mais, hora. Não pode chamar mais de Virgininha? Você já perguntou isso 60 vezes. Todo vídeo você pergunta. Não pode? Pode. Virgininha. Tô aqui também com o Adriano. E também estou aqui com a Pamela. Seguinte, galera, tá 5x3 pra gente. Nós vencemos a prova pela Casa de Papel. Tá 5x3 pra nós. E hoje nós vamos ter uma prova na piscina. Até porque faz bastante tempo que a gente não faz prova na piscina. E hoje, como que vai funcionar a prova? Vai ser o beijo na piscina. Mas não vai ser aquela prova lá que a gente tem que beijar a parte do corpo, beijar algum objeto e descobrir o que é. Não, vai ser uma prova que nunca teve em nenhum Meninos vs Meninas, em nenhum casal vs casal, que é a prova do beijo na piscina. A gente tem três objetos do outro lado da piscina, objetos difíceis que vocês estão vendo aí, né? Temos a bola, temos o copo gigante e nós temos o gelinho ali, que é um negócio bem pequeno, cada um com a sua dificuldade. E o objetivo é claro, é ir a dupla até lá, posicionar o objeto no beijo, né, um de um lado e outro do outro, e vir equilibrando o objeto até chegar aqui. Quando chegar aqui, só colocar no balde. Se no meio do caminho o objeto cair na piscina, você tem que voltar lá e fazer o mesmo percurso. Nossa. Fechou? Então, é tenso, é difícil. É uma prova legal. Eu tenho duas perguntas. Pode, posso fazer? Isso. Primeiro, quando chegar aqui, pode pegar com a mão e colocar no balde, sim, ou tem que sim, colocar não. No balde sem a mão? Não, não. Chegou, pode colocar. Ok. E a segunda, pode vir segurando um ou outro assim ou tem que botar a mão pra trás? Sem as mãos. Sem as mãos, nossa. Ok. Sem as mãos, ok? Difícil. Ok. Então, é bem difícil mesmo. A chegou aqui, colocou o primeiro objeto, você tem que voltar lá já, pegar e carregar. Show. O segundo, terceiro, e aí o tempo vai ser cronometrado. A dupla que fizer no menor tempo venceu. Fechou? Beleza. Então é isso aí, galera. Arrebenta de like. Muito se inscreve like. No canal. Fica ligado que todos os dias tem casal versus casal aqui, às 14h. E tem mais vídeos aí, meio-dia, né? 6h e 8h da noite. Então fica ligado demais. Segue aqui no Instagram, instagram.com/resende. Curte, comenta, faz curte, tudo isso cara. Aí. É. E é nóis demais. Fechou? Agora vamos começar essa parada aí. Vamos tirar um Joaquim Pô pra ver quem vai começa. Vai ser cronometrado, eu? Né? Vai. Cronometrado. Vamos lá. 3, 2, 1. Um. Yes! Beleza, então vocês começam, tá? Vocês começam aí a cronometrar o tempo. E aí o tempo começa a partir do momento que vocês caírem na piscina. Show! Fechou? Os três objetos já estão. Tem ordem, posso pegar qualquer um? O que for melhor pra vocês. Beleza. Fechou? Então, cronômetro ligado. 3, 2, 1, valendo! Joga, joga. Agora tem que trazer até aqui. Você trouxe? Boa. Parece fácil, mas é não. Tenta me empurrar mais, me empurra. Isso. Vai. Fica você me empurrando. Eu só tô segurando, vai. Bora, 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 bora. Ô, meu irmão, tamo indo, né? Se liga, não, hein? Bora. Vai, se já acelerar, vambora. Cuidado, cuidado, tem que a água tá... Vai. Vai. Eu tô assistindo com a boca aberta, velho. Eu tô só certo. Beleza. Concentrada. Encostou na borda, já pode pegar com a mão. Beleza. Agora vai pro próximo. Não tem nada. Olha se der vidro. Cuidado, hein? Peraí, vai ficar. Peraí. Pera, pega, tá no, pega no meio, pega no meio. Abaixa mais. Logo. Tá quase, tá quase. Tá quase lá, tá quase lá. Encostou na borda, pode tirar. Foi. O último. Último. Aí tem que ter cuidado, hein? Aí tem que
tem que ter cuidado que um deslize é beijo na boca. Vamos lá. Então bem. Vai chegar na metade da piscina agora. Essa prova é muito legal, velho. Bora. Tá quase. E beleza. Eia! Eia! A luz apareceu. Caiu agora! Eu tinha tocado, Pedro, na borda. Vai ter que colocar aqui dentro. Mas vai, quando toca na borda não pode pegar. Não colocou ainda. Não colocou ainda. Vai. O bagulho é transparente. Agora tem que achar. Ajuda ele, Pamela. Ajuda. Passa o pé. Ajuda ele. Não dá. Caiu por aqui, velho. Não dá. Eu tô de olho aberto lá embaixo. Não dá pra chegar. Tá procurando ainda. E beleza, achou. E vamos ver aqui quanto tempo eles fizeram. 4 minutos e 1 segundo. 4 minutos e 1 segundo. É bastante tempo. Eles foram bem, eles fizeram um tempo rápido aí. Agora tem que ver a gente se a gente vai conseguir fazer isso, Virginia. Vai ser. Não, se cair o gelinho que nem caiu dele, tá bom. Se cair o gelinho, ferrou a vida. É difícil, né? Hein? Pode cair a bola, é já, mas o gelinho não pode. Se cair o gelinho, ferrou a vida. Mas vamos que vamos. Nossa vez. Vamos ver se a gente consegue ganhar essa parada. Vamos lá então, gente. 3, 2, 1, vai! Jogar. Calma. Nunca normal eu ficar nadando. Mais rápido. Vem, Pedro. Tô indo, vai de ré. Beleza. Beleza? Galera, último cruzeirinho. Vai cair! Beleza! Fizemos os 3 objetos. Cansou, morremos. Mas deu. Bom, galera, fizemos aí esses 3 objetos. O nosso tempo foi de 2 minutos e 4 segundos. 2 minutos e 5 segundos, no caso. É, então, ganhamos. Gelinho na piscina ferrou a gente, hein? Bem. O gelinho na piscina. Nossa, mas vocês demoraram 2 minutos, não, hein? Mas se a gente perdesse nessa daí do beijo também, ia ser sacanagem, né, gente? Ia ser brincadeira, então. Nossa, aí a gente já podia desistir, né? Exatamente. Porque a gente tem bem mais. Tipo assim. Então, namoro podia acabar já mesmo, né? Tem... Nossa, por causa de um beijo. Bom, enfim, gente. Então, ganhamos mais um ponto. Tava 5-3, agora a gente foi pra 6-3. Vamos que vamos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, velho. Se vocês gostaram, não se esqueçam aí de clicar no gostei. Deixa muito like. 100 mil joinhas é a meta. Fechou? Se inscreve no canal também pra você não perder absolutamente nada. Ativa o sininho pra você sempre receber as notificações, mano. E segue a gente aqui no Instagram. Segue lá. E é nóis demais, tá? Um grande beijo pra todos vocês. Valeu, falou e tchau!